E aí galera, tudo bem? Eu vou ensinar mais um vídeo. Dessa vez eu vou mostrar o pai do meu pai. Como eu faço um vídeo eu tinha dito que eu ia mostrar ele tocando. Eu vou mostrar 2005, pai, tá bem conservadinho. Tá ali o som, eu instalei 2 zeros. Quem não sabe, ele é 2 zeros, só que eu mandei restaurar em Guia Studio do Selene. E vou mostrar aqui ele tocando. Tá aqui ele, ó, atrás, ó, minha caixa. O modo não tá instalado, o modo eu mesmo que instalei o som. Tocando pra cacete, pessoal. Mostrar ele tocando. Equipe 69 acabou com o sossego. Aí pessoal, tá aí, ó. Quem não acha que eu não consigo aí, ó, tá aí pessoal, mesmo que montei, ó, estralando pessoal. Eu consigo, vocês que acham que eu não consigo, tá aí. O modo não tá instalado ainda. Ele tem lá mais 2 zeros de não sei quantas polegadas e 2 tweets. 4 tweets, é trocar por 2 cornetas. Aí fazer o porta-mala todinho, pessoal. Aí, ó. Aí, ó. Aí, tocando. Aqui tá batendo, pessoal. Olha, ó. Chega pra se mexe, ó. Tá batendo muito. No 30, ó. Segura, chega sem treme. E aí galera, esse foi o vídeo. Não esqueça de compartilhar o vídeo, deixar o seu like e se inscrever no canal para fortalecer. Em breve eu vou mostrar ele com o som todinho montado, que ele tem mais 2 alto-falantes lá e 4 cornetas. Trocar 2 por 2 cornetas. Aí vai fazer o porta-mala todinho, pegar esses daí para fazer os agudos, talvez. E quando estiver pronto, eu mostro. Ah, pessoal, não sei se eu pego esse aparelho aqui pro meio e boto aquele meu nesse daqui. Se vocês querem que eu continue com o meu ou com esse, deixe lá. Esse daqui também é bom, da Busta. Esse foi o vídeo, falou. Fui.